to the sewers now. These creatures' DNA is the key to complete the cure. You want a piece of me? There's been a misunderstanding. You're not supposed to be out here. Fala pessoal, beleza? Aqui é o Lagarto falando, trazendo pra vocês mais um vídeo, continuando a nossa série de Lo Espetacular Homem-Aranha, The Amazing Spider-Man aqui, e a gente tá no capítulo 4, e é o seguinte, a partir desse capítulo, o que a gente precisa fazer? Agora nesse capítulo a gente precisa achar uma amostra de DNA que daquelas espécies cruzadas que escaparam lá da Torre da Oscorp, e também apareceu uma missão secundária aqui, que é levar esse doido até a instituição mental que ele escapou, né? Então vamos lá. Vamos levar o cara até o ponto. Eu acho que é aqui, né? Deixa eu ver. Opa, opa. Deixa eu subir. Deixa eu ver. Caralho, não consigo subir aqui direito. Aí. Beleza, subi. Falou, louco. Bom, vamos lá, então. Bora lá. A gente agora vai ter que rumar até o esgoto. Porque é lá que a gente vai conseguir encontrar a espécie cruzada que a gente tá procurando. Então tá, pessoal. Estamos chegando aqui então na parte que a gente acessa os esgotos para a gente poder tentar recuperar as amostras de DNA que o Dr. Connors precisa para poder continuar a tentar fazer uma vacina, alguma coisa que pare essas cross species. Ah, eu tenho um comic aqui para coletar. Enfiado no meio da merda, né? Que beleza. E como é que eu faço para entrar aqui? Vamos ver. Ah, tem mais comics aqui. Entra aí. Sobe aí, Spidey. Sobe aqui. Oh, aqui, carai. Acho que foi ali na frente. Então tá. Tô com 10 páginas de 15. Quem sabe logo eu completo este comic. Como é que eu faço pra entrar? É por aqui mesmo? Por aqui não é. Aqui. Beleza então, pessoal. Entramos aqui no esgoto e agora o bicho vai pegar, hein? Ok. Aqui então, o Homem-Aranha falou que ele adora o cheiro agradável dos esgotos pela manhã. Eu não vou ficar andando no meio da bosta, né? Eu vou ficar... Vamos lá. Vamos explorar pra poder achar cross species, ou mesmo só abrir esse portão aqui. Ali tem um nível, um marcador de nível de água. É, consigo vir pra cá? Não, né? É, eu já imaginava. Ah, acho que é ali. Essa aqui, acho que é. Sai da bosta. Aqui, ó. Vamos lá, então. Interagir aqui, vamos ver o que vai acontecer. Abriu. Ah, tem um macaquinho. O Aranha falou que ele trouxe um pouco de queijo. É, ok. Vou ter que atingir ele de novo, então, né, pelo visto. Acho que eu já sei. Vamos dar uma olhada aqui no que tem aqui. E vai, agora se joga. Beleza. Passamos aqui, vamos atrás. Ai, caralho. Porra é essa, velho. Vamos pelo teto. Bom, beleza. Vamos continuar aqui então pra cá. Vamos ver se a gente acha aquele monkey monkey. A gente precisa daquela porra pra gente conseguir pegar o DNA dele e conseguir mandar pro Dr. Connors pra ele poder fazer uma sopa pra nós. Não, pra ele poder fazer o antídoto pra curar a cidade. Ok, ok. Cadê o bicho, velho? Pra onde que ele pode ter ido? Que absurdo. Não tem onde esse bicho ter ido, caralho. Ou tem.
Ou ele catarrou aqui. Será que é naquela mesma válvula? Não, não é possível. Ou é mesmo. Então tá, eu cheguei nessa área aqui, então a gente tem vários túneis diferentes. E a gente tem que aqui, ó, ele falou, é melhor agora a gente começar a pensar como uma aranha. E essa aqui, ó, essa teia tá vibrando. Então a gente vai vir pra cá. Porque provavelmente o bicho vai estar pra cá. Ah, ele aí, ó. Puta, velho, o que aconteceu? Esse cara tá infectado, vai querer me arrebentar, vou ter que lutar. Que merda. Isso só porque eu queria ficar quieto, né? O Homem-Aranha falou, melhor se, acho que se eu ficar quieto vai dar tudo certo. Aí me aparece esse maluco aí pra eu encher ele de porrada. É tudo pra dar, pra ajudar. Agora ele falou que as pessoas estão começando a se transformar. Então é melhor agir rápido antes que dê mais alguma merda. Ali só tinha um secret, na verdade, não tinha... Pensei que tivesse... O bicho, ele foi pra lá, né? Mas... Pelo visto, não tem como ir pra lá, não. Vamos lá de novo. Pra ver se eu encontro o bicho. Não, é aqui mesmo. É aqui que tá vibrando a parada. Então vamos lá. Escalar aqui. Maroto. Mais uma vez passando por um duto de ar. Ah, tá ali. Filha da puta, para de correr. Vamos ver. O que eu posso interagir aqui? Ah, é porrada. Eu pensei que eu fosse me esconder, alguma coisa assim, né? Aff, velho, olha os caras. Nossa, velho, tá todo mundo transformando em bicho nojento, cara. Que beleza, hein? Sai daqui, vai. Ah, esses aqui são mais difíceis ainda de vencer do que os outros. Tipo, tá começando a ficar complicado. Nossa, teve um que soltou ácido, cara. Que bizarro. Sai daqui. Sai, sai. Sai pra lá. Ai, cacete. Deixa eu atrair eles aqui pra cá, perto de algum item que eu posso usar. Ali. Aqui. Segura aí. Agora vamos amarrar vocês. Boa. Agora é só arrebentar você. Falou. Tá, beleza. Aqui não tem nada demais. Ok, deve tá pra cá aquela porra daquele bicho. Então tá, Dr. Connors falou que a gente precisa achar ali a espécie certa. Vamos ter que continuar procurando. Opa, aqui, tá aqui, vibrou aqui, ó. Tá vendo? A teia dá uma tremidinha. Indica que o bicho tá pra cá. Eu vou tentar chegar, então, da maneira mais quieta possível. Vou rastejar aqui pelo teto. Não sei o que ele pediu pra olhar, né? Mas tá bom. Nada aqui. Cadê esse bicho? Cadê esse nojento? Ali tem um cara transformado, vou deixar esses caras aí. Vou continuar. What? Nossa, quem que me viu, cara? Ai, merda. Nossa, os caras cuspindo. Beleza, então, pessoal, vamos tentar de novo aqui, depois do feio que aconteceu agora há pouco. Vou tentar fazer assim, ó. Tem uns lazarentos que eles ficam jogando ácido pela boca, e isso me fode a vida. Porque fica me tirando vida à toa.
Eu preciso então tentar me livrar deles mais rápido. Olha lá, filha da puta, velho. Ele fica jogando ácido pela boca. Eu tô tentando interagir com os itens aqui, mas tá um pouquinho difícil. Olha lá, mano, não é pra atacar teia nos caras, é pra interagir com a porra do item. Cacete. Ah, esse é o animal. Então vamos lá, vamos grudar uma parte dos caras aqui, ó. Aí já me facilita bastante a vida. Vamos lá, aparece pra interagir de novo. Aê, galera, agora sim, hein. Agora tá mais fácil, só sobrou você agora. Aí já fica mais tranquilo, eu já posso te quebrar aqui na porrada. Tem mais um. Nossa, tem mais dois. Eu achando que tinha só mais um. Tinha mais três, na verdade. Mas tudo bem. Tudo bem, porque já agora sim, já conseguimos nos livrar deles. De uma maneira mais tranquila, de uma maneira mais fácil. Vamos continuar pra cá. Pular aqui pra cima. Deixa eu ver se eu acho aquele rato maldito. Ele não é um macaco, ele é um rato. Então agora a gente vai ligar pra repórter. Vamos lá então, tirar uma fotinha. Que é exatamente o que a nossa querida repórter está precisando. Tiramos ali a foto. Tá bom, agora ali. Pra poder parar aqui a água. Ah não, ele só abriu, só me deu uma abertura lá na frente, na verdade. Mas tudo bem. A gente continua pra cá, pula pra cá, ó. Ai, bosta. Tem alguma coisa ali em cima. Tem que ser mais rápido. Não tem nenhum item aqui, tá vendo? Que isso, velho? Bizarro. Tá bom, vamos voltar pra lá então. Beleza. Mais uma vez, rodar ali a várvula. A varva. Várvia. Então passa pra cá, rapidão. Pra lá, rapidão. Desce, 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 desce. Desce, seu animal. Aê, passamos. Beleza. Deixa eu achar aqui agora o caminho. A gente nunca é pelo caminho mais óbvio. É sempre assim. Eles nunca nos dão o caminho fácil pra seguir. Ali. Então tá, continuando pra cá. Nossa, o ratinho tá ali, mas tem um bicho bizarro ali. Ai, sai daqui. Nossa, esse bicho parece ser meio forte, cara. Não, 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 já tonteou já. Só grudar ele. Achei que ia ser um pouquinho mais difícil, mas não. Ele tonteou bem rápido. Ali peguei mais uma pagininha aqui, alguma coisa, algum secret. Alguma revista, sei lá. Vamos continuar. Aff, lá vem. Vamos mandar os dois já pro saco. Gruda você no chão. Gruda você no chão. Vamos seguir. Puta, velho. Mais desses bosta. Dar um counter em você. O foda é que a gente tem que bater nos caras, né, meu? Tipo, os caras são gente normal. São cidadãos que, infelizmente, se tornaram cross species, né? Espécies aí com DNA cruzado com esses bichos nojentos de Nova York. Engraçado que, assim, eles devem estar menos tempo expostos, né, ao vírus. Mas eles já ficaram mais, tipo, já começaram a ter mutação. E a Gwen, até agora, aparentemente tá bom, tá boa, porque não apareceu nada pra gente ainda. Tá bom, foi pro saco você também. Vamos agilizar o processo aqui, ó. Ó os mano, ó. Sai daqui, rapaz. Falou, você. Falou, falou. Interact aqui, explode. Joga teia em você, joga teia em você. E joga teia em você. Prontinho. Agora eu continuo perseguindo. Olha o rato maldito. Saco. Deixa eu sair daqui. Não precisa nem atacar esses bichos, Spider. Deixa eles vivos aí, velho. Foda-se esses caras aí. Já tô de saco cheio. Vai, ratão. Chega aí. Ai, caramba. O bicho é forte. Caralho, velho. Bicho chato.
Então vamos lá, ratinho, ratinho, ratinho. Vem aqui, ratinho. Pra cá, né? Deve ser. Ah, tá ali. O Homem-Aranha falou assim: ah, eu acabei de mudar aqui pro vizinho e tal. Eu só queria saber se você pode me emprestar um pouco do seu sangue. Mas ele não. Não na amizade ele não vai querer, não vai ter jeito. Eu vou ter que ir pra briga. Mas vai ser tranquilo. Eita porra, o bicho é rápido. Oi, carai. Puta, pior que ele se. Ele se esconde no catarro ali. E eu fico meio sem. Saber o que fazer. Porque eu não posso grudar no teto também. Isso que é foda. Ele tem o teto. Tipo, diferente das outras vezes, agora é ele que tem o teto ao favor dele. Diferente de quando eu normalmente tenho o fator teto pra poder me proteger. Mas eu ainda tenho o Web Retreat, né? Eu posso usar. Quer ver? Posso fazer isso. E aí, ó. Daqui. Ah, ele tá cuspindo catarro em mim. Chega aí, motherfucker. Ah, mano, que bosszinho chato. Falou, falou, falou. Chega aí. Bom, acho que eu consegui a porra do sangue. Só que apareceram os robôs da Oscorp. Que caçam espécies cruzadas, né? Caçam cross species. E aí, né, já viu. Quem que ficou... Quem sobrou mais uma vez, né? Pra poder ser caçado pelos robôs. Nosso querido amigo aí, o Homem-Aranha. Então vamos nos livrar dessas pragas. Dar um web strike aqui. E tentar... Eu não consigo desabilitar esses robôs. Merda, vou ter que destruir. Então, o problema já era. Já destruímos. Vamos tentar seguir o rato agora pra ver se a gente consegue chegar em algum lugar. Mas pelo visto não. Acho que a gente vai voltar pra cidade. Mas provavelmente a gente já conseguiu... Coletar amostra de sangue. Eita porra, o rato tá causando puta tumulto no meio da cidade. Ah, maldito, eu vou caçar você. Nossa, cara, tá cheio de rato em Nova York. É, aqui já não tem mais rato. Então... Vejamos... Ah, eles estão aqui. Achei! Galera, sai de perto. Chega aí, ratão. Ah, mano, não volta pro esgoto. Então lá vou eu de novo atrás dessa bosta. Agora ele fez uma piada boa, ele perguntou assim pro rato. Bom, onde você tá indo? Você veio comer pizza com seus amigos tartaruga gigantes, né? Tipo, adultos. Se referindo às tartarugas ninjas, foi boa. Bom, pessoal, tem um upgrade aqui pra fazer. Eu vou fazer. E esse vídeo, como ele já tá ficando muito longo, eu vou encerrar ele por aqui. Eu vou deixar a perseguição do rato mais pra frente, pro próximo vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar sua avaliação com o like favorito para poder ajudar na divulgação e na avaliação do canal. Comenta sobre o vídeo, sobre a série e se inscreve aí caso você não seja inscrito, beleza? Me segue no Twitter, curte a página do canal no Facebook e todas as coisas mais, beleza? Então é isso aí, um grande abraço a todos vocês. Valeu, falou!